Rapidinho, já vou no banheiro. Um vinho vintage. Ah, tem um refém aqui, ó. Boa pergunta, mas o refém tá aqui. Ó, bem provável que seja esse aí. Tô sem.
Tô sem um disco rígido aqui. Tô sem mochila. Tinha que ter uma mochila, pelo menos. Vou comprar uma mochila. Agora melhorou. Agora eu vou achar a mochila, quer ver? Caminhão aqui, vou lá pegar o refém. Mochila grande, ó. Tá falando? Vocês têm mochila média? Tem uma mochila média aqui, vou levar. É em cima. Eles vão extrair ou vão continuar? Abriu forte, abriu forte, pô.
E pior que é caminhão mesmo. É boot mesmo. Vamos fazer esse contrato lá. Chave do Shop Center. Ah, mochila aqui, Dona Sonic, ó. Tem coisa boa aqui. Olha lá o caminhão. Ó. Pra onde? Não ia lá naquele contrato lá? Contrato lá. Olha o trem aí. Cara, vocês fizeram as maletas lá, pegar as 6 maletas lá do... extrair as 6 maletas? Não, né? Não, Betinho. Ah, você tem que falar, Betinho. Se não falar, como é que a gente vai saber? Fica longe. Fica longe. Não deixa eu fazer sozinho, mete o pé vocês dois. Então vamos fazer, Betinho. Não, fica escondidinha. Calma aí. É só ficar aqui, Betinho, ó, na escada aqui, que não deixar ninguém subir. Cadê tudo, só? Ah, fica escondidinho aí, que tá, vai vir uma porrada de troço aqui. Caralho, fumaceiro do caralho.
Socorro, Betinho, me salve! Tá acabando, tá acabando. Tá acabando, tá acabando. Tomou dano nenhum não, né? Bom mesmo. Caralho, Betinho, parece o Zé Lutinho. Solta o preso, delegado. Meu Deus, dá pra decidir o que é? Achei suprimentos. Ah, tem a munição aí também. Preciso de médio calibre. Porco, né? Alguém tá fazendo alguma coisa de errado. Tem que ir na loja. Na loja. Não, é, concluiu o contrato aqui, cara. Vamos fazer outro então. Cadê? Qual o contrato que é? Não, concluiu pra você, né? É ataque ao estoque de armas? Ataque ao estoque de armas é esse aqui, ó. Contrato de cofre aqui. Tem um cara aqui. Oh, caralho. Caralho de escudo. Pegaram já. Bora, bora, bora. Não sei, pô. Ficar lá quietinho lá. Bora, Betinho.
Pronto. Entra! Entra por cima do cara. Tem que ser assim. Idiota. Liga só, antes de começar a abrir o bagulho, tem que arrumar um lugar pra você ficar aí pra você não tomar dano, né? Chave dos Correios aqui, ó. Opa! Então, escolhe um lugar aí que acho que dá dano, a gente fica na frente. Tem o caminhão aí pra poder dificultar a entrada, certo? Primeiro eu tenho que dar uma esvaziada aqui fora. Uma esvaziada aqui fora. Cadê o cofre? Não, pode abrir aí. Vem. Não, mas fica pegando. Não, fica dentro do coisa do cofre mesmo. Fica aqui dentro do coisa do cofre mesmo, que a gente vai ficar aqui na frente. É, não. Fica lá no cantinho lá, pô. Mas você tem que ficar com esse símbolo do assegurando o estoque aí pra na tua tela, eu acho. Ah, então, fica aí. Fica aí no assegurando o estoque aí. Eles não vão entrar ali por causa do caminhão, entendeu? Eu acho. Matei todo mundo com molotov. Não, eles estão entrando. Não, Betinho, fica em cima, Betinho, caralho. Betinho, se tu cair aí vai ser foda. Tão vindo, Betinho. Tô atirando em mim aqui! Cadê? É porque o caminhão explodiu. Acabou o contrato, né? Blah, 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 blah.
não. Munição aqui.